está na dúvida se o Prime Gourmet Club é uma assinatura mensal ou se você paga uma vez só e tem direito a todas as ofertas? Outra dúvida, o valor pago no Prime é revertido em consumo quando você for usar os vouchers? Vamos te responder essas dúvidas e te explicar um pouquinho mais como funciona o Prime. Sejam bem-vindos ao Chapéu de Viagem! Oi, eu sou a Andy. E eu sou o PH. Nós somos cliente Prime e nós já economizamos muito conhecendo aqui a região que a gente mora, que é a Serra Gaúcha. E nós temos vários vídeos mostrando Gramado e Canela. Vocês estão convidados a conhecer um pouco mais e virem pra cá e usem o Prime, que vale muito a pena. E a primeira grande resposta é sim, você paga só uma vez para ter acesso a todas as 300 ofertas no caso de Gramado e Canela. E você não precisa ficar pagando mensal. Às vezes as pessoas perguntam: ah, mas eu fico pagando mensal para ter acesso a essas ofertas? Vai ter acesso a todas aquelas ofertas para você usar no sistema, que é compra um e ganha outro. O link oficial do Prime tá aqui na descrição para facilitar para você. E ali tem umas informações que você pode ler também. Lembrando que esse vídeo faz parte de uma série. Então, outras dúvidas que vocês tiverem sobre o Prime, vocês podem ou ver os nossos vídeos ou nos chamar no Instagram, que é @chapéudeviagem. Uma coisa muito importante que chega a ser um pouco bobo, mas é legal a gente saber, é que a sua assinatura não será renovada automaticamente. Por exemplo, você compra do ano 2020 e automaticamente já vai ser debitado no ano seguinte. Não, não funciona assim. Então você pode ficar tranquilo e tranquila se você vai querer comprar novamente no ano seguinte. Eles não vão te cobrar. Então você pode até comprar para uma outra região, porque tem isso. Se você compra num ano para a região de Foz do Iguaçu, por exemplo, ela não vale para Gramado e Canela. Você precisa decidir a região para onde você vai comprar o Prime. Mas tem um detalhe importante, tá? O Prime tá numa promoção. O preço vai voltar ao normal, que é R$300. Mas você consegue comprar hoje, no caso você já planejando uma próxima viagem, você consegue comprar hoje, guardar o seu códigozinho do aplicativo e ativar só quando você for viajar. Assim você consegue comprar mais barato e já planejar a sua próxima viagem. E nós economizamos um monte já aqui. Por quê? Porque com o Prime a gente consegue ir em lugares um pouco mais caros e pagar somente a metade. Para casal é ótimo! Nós convidamos vocês a virem conhecer a Serra Gaúcha, a nata da Serra Gaúcha, o melhor da Serra Gaúcha, com o Prime Gourmet Gramado e Canela. Vocês vão amar. Tem lugares, por exemplo, que só o ingresso é R$150, que é praticamente o valor do Prime. Então vejam só o quanto que vocês vão economizar. Esse valor que você investiu no Prime Gourmet Gramado e Canela é facilmente retornável. É só você usar alguns vouchers do Prime que você já vai retornar facilmente o valor que você investiu. E se você for uma pessoa que gosta bastante de ir em vários lugares diferentes, já saiba que você é a pessoa que mais vai economizar com o Prime. Porque quanto mais você usar o Prime, mais você vai economizar. São mais de R$20 mil de descontos. Olha aí um exemplo. A Ingrid nos chamou no Instagram e comprou o Prime. E depois ela mandou um print do aplicativo do quanto que ela economizou em 7 dias. Foi quase R$2 mil. Uau! E agora ela tá super feliz da vida. Claro que você não precisa usar todos os vouchers para você economizar R$20 mil. Usando dois ou três já é o bastante para você reverter o valor que você pagou no Prime. Tem um vídeo aqui no canal que faz uma simulação real mostrando para você ali a conta de como você faz para economizar com o Prime Gourmet em 2 ou 3 dias. É bem legal, o link tá aqui na descrição. Lembrando que a simulação aqui é do Prime Gramado e Canela, tá bom? E respondendo a segunda pergunta do vídeo, o Prime Gourmet não é um sistema de cashback, ou seja, o valor que você investir no Prime não vai ser revertido na hora de você usar o voucher, tá bom? Então, como funciona o Prime Gourmet? A partir do momento que você adquire, por exemplo, o Prime Gourmet Gramado e Canela, você tem acesso a mais de 300 ofertas aqui na região, que são no sistema Pague 1 e Ganhe 1. Por isso, é perfeito para casal ou duplas que queiram viajar juntas, como família, mãe e filha, casal, é ótimo. Amigos, quer saber mais sobre o Prime? Esse vídeo aqui faz parte de um completão, nós temos uma série de vídeos falando só sobre o Prime Gourmet. O link oficial do Prime Gourmet está aqui na descrição, caso você queira tirar mais dúvidas ainda. Também pode nos chamar no Instagram ou comentar aqui embaixo. Sejam muito bem-vindos e até o próximo vídeo!